Mais uma vez, a chuva castigou alguns pontos de Rondonópolis. O repórter Anderson Frigo tem os detalhes. Pela manhã, o sol apareceu, em alguns momentos, timidamente. O temporal deixou destruição em alguns pontos e muito trabalho para os técnicos da CEMAT. Placas de propaganda foram derrubadas. Este muro cedeu. A fiação elétrica foi prejudicada. Vários pontos aqui da cidade ficaram sem energia. Da cobertura do estacionamento deste shopping não sobrou quase nada. A força do vento arrancou também esta árvore. A Defesa Civil ainda não sabe calcular o tamanho do prejuízo, mas já está em alerta porque os meteorologistas preveem mais temporais nos próximos dias aqui em Rondonópolis. Anderson Frigo para o MTTV.